Bom, e agora eu quero mostrar aqui para vocês como que o list funciona na prática. Então eu criei aqui um script, dei o nome de list e apaguei o start e o update dele, desse script, porque eu não vou precisar deles por enquanto, tá? Então o que que acontece? Conforme foi dito anteriormente, o list ele armazena uma coleção de dados, muito semelhantemente ao array, certo? E muitas vezes, em muitos casos, você vai se perguntar se você deve usar um array ou um list para você ter uma ideia do tanto que eles são similares. No entanto, o list ele tem um diferencial de poder ter a capacidade de armazenar instâncias de uma classe, que no caso seriam objetos. Então, esse é o grande diferencial do list e eu vou mostrar para vocês os dois casos. O primeiro caso, que é a funcionalidade semelhante ao do array, que é de armazenar variáveis. Então, primeiramente, para a gente declarar um list, a gente chama aqui o list, né? Passa um tipo desse list. Nesse caso aqui, eu vou, sei lá, dar o nome de, dar o um nome não, vou passar como valor o string, então vai ser um list de string. E agora a gente dá um nome, uma nomenclatura para esse nosso list. Vou dar aqui o nome de inimigos, tá? E para terminar a declaração desse list, a gente passa um new list string. Aqui a gente declarou um list com sucesso. Nesse caso aqui, ele está private, né? E quando está private, a gente não consegue ver a nível aqui do inspector da unit. A gente não consegue ver ele aqui. E além disso, conforme a gente viu, a gente não consegue acessar esse list através de outro script, se for o caso. Então, para mudar um pouco isso, eu vou transformá-lo num list public, né? Ou seja, assim a gente consegue tanto ver ali a nível da unit, né, do inspector, quanto acessar, se necessário, através de outro script. Vou salvar isso aqui e vou aqui na unit para a gente poder ver se eu já consigo acessar alguma coisa. Então eu vou criar aqui um objeto vazio, dar o nome de inimigos e vou associar o meu script a esse objeto. Olha só que legal, já apareceu aqui para mim uma variávelzinha chamada inimigo. Se eu clicar aqui, olha, já mostra para mim uma opção chamada size. Size, ele está indicando quantos elementos tem dentro dessa lista. É muito semelhante ao array. Conforme a gente até viu lá na aula de array, se eu colocar aqui um valor qualquer, 10, ele cria 10 elementos para mim partindo do valor zero, porque como a gente bem sabe, a gente começa a contagem em programação a partir do zero e não do 1. Então a gente vai do zero até o 9 aqui nesse exemplo. Ótimo, excelente. Aqui a gente criou um list. E você deve estar percebendo que é bem similar a um array, né? Só que aqui a gente tem uma pequena diferença na hora da gente manipular esse list. Por exemplo, para a gente poder adicionar ou remover um elemento de um list, a gente tem que utilizar o add e o remove da própria lista. Então, por exemplo, vou criar aqui um void start, né, que é o método start padrão, só para a gente poder mostrar aqui só para a gente poder praticar aqui em cima da nossa lista. Então, o que que acontece? Eu quero que assim que eu inicialize aqui o meu projeto, seja adicionado, sei lá, dois inimigos, duas strings de inimigos à minha lista. Então, por exemplo, para fazer isso, vou chamar aqui a lista e vou usar o add, tá? O método add do list. E aqui dentro a gente passa como parâmetro o tipo da variável que a gente quer adicionar. Então, como aqui é um string, eu vou passar uma nova string, vou dar o um nome aqui, sei lá, de orc, tá? Se eu copiar isso aqui quantas vezes eu quiser, por exemplo, vou estar adicionando aqui quatro inimigos, olha só. Tá, elfo, guerreiro, arqueiro, sei lá. Vou salvar isso aqui e percebam que como está no start, isso aqui vai ser executado uma vez assim que eu inicializar a unit, correto? Vamos lá. Ó, a minha lista aqui está com valor de 10, vou deixar zero, vou voltar para zero aqui e vou dar um play para a gente testar. Olha só que bacana, ele adicionou quatro elementos ao meu list, né? Muito legal. Então a gente tem quatro inimigos aqui em teoria no meu projeto aqui, no meu script. Ok. Mas agora eu quero te mostrar a segunda funcionalidade do nosso list, porque a primeira é essa de armazenar variáveis, né? Que é o que a gente fez agora. Mas e se eu quiser armazenar objetos de uma classe? Olha só que interessante o que que eu quero fazer. Então, o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou comentar. Eu vou comentar essa linha aqui, tá? E olha só, a gente vai criar aqui uma classe interna dentro dessa classe. Então, vai ser uma classe filha. Então, eu vou criar aqui um public class e eu vou chamar aqui de orc, tá? Então, eu vou criar uma classe do tipo orc, certo?
E essa classe do tipo orc, ela tem que ter variáveis que condizem ao tipo de inimigo que é o orc. Então, por exemplo, o que que um orc tem no meu projeto? O orc, ele tem um nome, então vai ser uma public string, né, que a gente armazena caracteres, então vai ser um public string. Vou dar um nome de nome mesmo para essa variável, um public string, não sei, força talvez, e um public string, o que mais que um orc pode ter? Ele pode dar dano no personagem. Então, esse dano é checado através de uma variável, por exemplo. Beleza, ótimo. Aqui a gente tem uma classe do tipo orc. Excelente. Agora, olha só o que eu consigo fazer com o list. Eu consigo criar vários. Criar não, consigo armazenar vários objetos dentro de uma lista, tá? Vários objetos de uma classe, olha só. Então, eu consigo fazer aqui um public list do tipo orc. Vou dar o um nome aqui de orcs, no plural. Que vai armazenar orcs. Então eu criei uma lista de armazenamento de orcs. Vou salvar e vou mostrar aqui para vocês como é que vai ficar isso aqui a nível de Unity. Ó, não vai aparecer nada porque a gente tem que utilizar uma coisa chamada System Serializable. Entenda o System Serializable como uma forma da gente enxergar a nível do Inspector, né, que é essa janelinha aqui, essa aba da Unity, alguma classe. Então, a gente vai usar o system.serializable, tá? Serializable, aliás, estou pronunciando errado. Então, tendo feito isso, se a gente salvar e voltar lá, olha só o que que vai acontecer. A gente consegue agora enxergar como uma mágica, né? A nossa lista, beleza. Então, a lista ela está zerada. Se eu colocar aqui elemento de 3, olha só. Ele abre três elementos para mim, que está armazenado dentro dele, né? Dessa lista, com cada um com um tipo diferente de dado, né? Isso aqui é interessantíssimo. Então, é como se eu estivesse armazenando de fato três orcs dentro da minha lista, né? Ok, excelente. Mas e como é que eu faço para adicionar manualmente via script? Porque nem sempre você vai adicionar isso aqui na mão, né? Conforme eu fiz aqui agora. Eu poderia colocar aqui, sei lá, Duratan. Agora eu esqueci o nome dos orcs, mas enfim, Orc 2 e por aí vai. Olha só, eu poderia fazer. Força aqui é número, né? Eu poderia colocar aqui uns números e assim por diante, mas eu não quero fazer isso na mão, eu quero colocar via código. Como que eu faço isso? Para isso, eu vou criar aqui um start de novo para a gente poder testar essa lógica, tá? Então, qual que é a ideia do list? A gente adiciona elementos dentro da própria estrutura do list, correto? Então, logo, para mim adicionar um elemento, ele tem que existir. Então, eu tenho que ou criar um objeto antes de adicioná-lo na lista ou adicionar um construtor a essa classe aqui, para a gente poder declarar na hora que a gente for adicionar o elemento à lista, automaticamente um novo orc, tá? Se ficou confuso isso que eu falei, não se preocupe, tá? É um assunto um pouco mais profundo, mas entenda o seguinte, inclusive vou até mostrar para vocês a forma mais fácil de fazer isso, que é declarando, criando aqui um objeto, uma simples instância dessa classe orc. Então, como é que a gente vai fazer isso? Olha só, a gente vai criar aqui um orc, um novo orc. Então, orc, opa, orc. Aí a gente dá um nome para esse orc, orc 1, por exemplo, é igual a new orc. E agora a gente vai simplesmente atribuir cada uma dessas variáveis manualmente aqui no script. Então, por exemplo, orc 1 ponto nome recebe Duratan. Orc 1 ponto força recebe 10. Orc 1 ponto dano recebe 20, certo? Ah, aqui eu botei string, né? Aqui tem que ser int. Não faz sentido eu colocar valores numéricos como string. Vou ter trabalho à toa. Então, beleza. Olha só que bacana. Tendo feito isso, tendo declarado meu novo orc, eu posso simplesmente chamar aqui orcs, no plural, que é a minha lista, né? Essa lista aqui, ó. Orcs.add. E eu passo meu orc 1 para dentro. Olha que bacana. Acabei de adicionar o meu orc 1 dentro da lista. Se eu quiser criar mais orcs aqui, criar só mais um, orc 2, Dothraki, né? Acredito que muita gente vai entender a referência. Não é bem um orc, mas parece com o nome de orc. Força desse cara aqui vai ser 20 e o dano dele é 230. Então o bichão é doidão. E aí aqui eu vou simplesmente, ó, chamar uma nova linha e adicionar o orc 2. Então olha só que bacana. Declarei
dois objetos aqui da classe Orc e adicionei eles na lista. Vou salvar isso aqui, vou na Unity, vou primeiramente tirar todos esses elementos aqui de dentro, vou deixar zero. E como eu coloquei tudo isso aqui dentro do start, assim que eu der um play, a mágica vai acontecer. Vejamos. Olha só que bacana. A gente tem aqui Dothraki, né? E faltou aqui um elemento. Na verdade, faltou alguma coisa aqui. Deixa eu ver o que que aconteceu. Ah, tá, pessoal. Olha só que erro que eu cometi aqui, ó. Eu criei aqui o objeto chamado Orc 1 e eu tô nomeando ele nas seis linhas aqui, ó. Então, ele meio que pegou essas últimas três linhas e atribuiu ao meu elemento 1. Então, para corrigir isso aqui, obviamente, eu só troco por 2, né? Agora sim. Vamos salvar. Deixa eu tirar o play mode e vamos testar de novo. Ah, agora foi. Olha só que bacana. Durathan e Dothraki. Então, a gente tem aqui os dois elementos devidamente criados e adicionados à nossa lista, tá? Então é isso, pessoal. Ah, mais uma coisa. E se eu quiser remover um dos dois? Vamos supor que eu queira remover o segundo elemento. O que que eu faço? Eu posso vir aqui em chamar works.remove. E o remove, pessoal, ele tem um detalhe. Você pode remover um item da lista, você pode remover todos os itens da lista, você pode remover até determinado item, você pode remover também um valor randômico. Então, olha só que interessante. Eu vou remover aqui o Orc 2. Eu quero remover só ele da minha lista, tá? Então, o que que vai acontecer agora? Eu vou adicionar dois Orcs, mas o segundo Orc vai ser removido. Logo, quando der um play, só vai ter o primeiro, entendeu? Porque eu vou adicionar dois, mas já vou remover um logo em seguida. Então, vou dar um play aqui, salvar e dar um play de novo. Vamos lá, vamos lá. E olha só que legal, só tem um porque eu criei dois, mas removi um em seguida, certo? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, né? E entendam o seguinte: de fato, o List ele é mais versátil do que o Array. E eu, preferencialmente, uso o List. Em muitos casos, deixo de utilizar Array justamente por conta disso, né? Que a gente acabou de ver, porque a List é bem versátil mesmo. Trabalha com vários tipos de coleções, além de poder ter esse tipo de manipulação que a gente não tem lá no Array, tá bom? Então é isso, espero realmente que você tenha gostado. Se tiver gostado, deixe o like no vídeo, se inscreva em nosso canal caso você ainda não seja inscrito e ative o sininho de notificações para você receber nossos vídeos sempre que a gente publicar. Então vou ficando por aqui e até a próxima.